Vai chuveirar bola na área do goleiro Ângelo. Toca de primeiro, passa por todo mundo, bateu. Que defesa do Ângelo, Marco! Defesa do Botafogo tá falando, faz o gol no Ângelo, que não tá deixando. Autorizada a cobrança. Saiu o goleiro Ângelo de soco. Quando vai chegar, bateu. Ângelo firme faz a defesa. Vem a equipe do comercial. Passa bem ao Ângelo lá firme. Presente no gol, o goleiro Panterino. Faz sua participação cada vez mais efetiva nessa partida. Lançamento feito, dá um toque na bola, bola com o comercial. Toque em profundidade, olha a complicação. O Ângelo saindo do gol, vai tirar de qualquer maneira. Tirou e não quis saber o goleirão do Pantera.